Diretamente da Suécia, Biomutant está em produção desde 2015 pelo estúdio indie Experiment 101, fundado por muitos developers da Avalanche Studios, trazendo na sua bagagem as séries Just Cause e Mad Max, o que se compreende pela oferta de um mundo aberto à exploração num RPG que parece inspirado nas fábulas de La Fontaine. Neste mundo futurista, devastado por um apocalipse, os animais mutantes assumem-se como protagonistas, formando tribos. A história envolve a árvore da vida, que está a morrer devido ao combustível venenoso que se encontra no subsolo. O jogador assume uma espécie de guaxinim modificado devido à radiação, permitindo aos jogadores caracterizarem livremente o seu aspecto. Neste RPG, o protagonista terá de explorar o mundo para salvar a árvore, que tem 5 raízes espalhadas pelo território, mas ameaçadas pelas criaturas temíveis que devem ser enfrentadas, os World Eaters. Mas para tal, terá de confrontar as 6 tribos que povoam o mapa. Pode aliar-se a uma delas e depois conquistar as restantes, convertendo os respectivos territórios para a sua causa. Metade das tribos quer curar a árvore, enquanto que as restantes procuram expandir o seu território, vendo a sua morte como uma oportunidade. E essas escolhas refletem-se no progresso da história, que não é nada linear. Aliar-se a uma tribo torna as outras inimigas, afetando as relações entre as personagens, assim como as quests que terão para fazer. E há mesmo um grande impacto a longo prazo nas escolhas feitas. O jogo recupera algumas mecânicas de alinhamento entre o bem e o mal que vimos em RPGs clássicos da BioWare, tais como o Mass Effect ou Jedi Empire, ou mesmo jogos como o Infamous, mediante algumas escolhas que se faz, por exemplo, salvar as personagens enjauladas ou optar por executá-las. Essas escolhas afetam o acesso a certas habilidades próprias ao alinhamento. No resultado final, Biomutant é um jogo bastante ambicioso, com mecânicas variadas, sistema de mounts especial em que os veículos são chamados dentro do contexto, desde cabras para explorar as paisagens, barcos para a água ou mechs para ultrapassar zonas com radioatividade. O sistema de evolução é complexo, distribuindo pontos por disciplinas como a força, a sorte, social, que afetam a capacidade no combate, mas também o diálogo. Devem escolher um tipo de resistência, como o frio extremo, o fogo, o veneno e a radioatividade. Algumas zonas só podem ser exploradas se tiverem respectiva resistência ou então equipamento para mitigar os seus efeitos. Assim, o jogo é muito aberto e nada linear, com dezenas de quests secundárias disponíveis, assim como diferentes missões principais que podem decidir para que direção do mapa devem explorar. Desde a conquista dos territórios, enfrentar as tais aberrações e há pelo meio muitas atividades para concluir. Não é um mundo enorme, mas suficientemente intricado para ir explorando ao vosso ritmo. E há alguns puzzles para resolver, ainda que a maioria sejam bastante básicos. E há também um sistema de crafting em que o equipamento interfere sempre na resistência dos elementos. Por exemplo, mais que uma proteção à personagem do dano dos inimigos ou os boosts no ataque, devem verificar em que elementos os mesmos mexem, porque vão necessitar de proteção em algumas zonas, como eu disse. As armas modificam o sistema de combate, aplicando ataques de proximidade e a distância. Mas a sua eficácia é igualmente ditada pelas escolhas das classes dos personagens que escolhem logo ao início. Por isso, se optarem por um brawler, forte nos ataques de proximidade, terão menos capacidade de atingir com as armas de fogo, embora possam utilizar qualquer tipo de armas. No entanto, convém variar o tipo de ataques porque os inimigos surgem em grupo e sem piedade. Infelizmente, o sistema de combate não é o melhor aspecto do jogo. Inicialmente a sensação do impacto dos golpes era baixa, mas entretanto foi melhorando com as novas atualizações. Fica mais uma vez a sensação de que a equipa quis fazer um esquema de golpes cheios de combos, com combinações, tentando replicar as técnicas de Kung Fu, mas a experiência é um pouco atabalhoada e confusa. Mesmo depois de se habituarem ao sistema, vão certamente colar-se a um combo poderoso e repetir sempre o mesmo. Outro aspecto que demonstra que o estúdio queria fazer algo épico diz respeito aos diálogos. A presença constante do narrador, o nosso grilo mecânico falando, que serve de tradutor dos diálogos entre as criaturas que não percebem a mesma língua, acaba por aborrecer. Primeiro porque temos sempre de ouvir o gibberish dos animais e depois o narrador que nos traduz. E quando derem conta, vão andar a fazer skip aos diálogos. Um aspecto que sobressai no jogo é o seu grafismo. A forma romântica como a produtora moldou este mundo colorido e verdejante é uma lufada de ar fresco aos mundos pós-apocalípticos. A forma como a natureza foi reclamando o que resta das civilizações resulta sempre muito bem. E a forma desajeitada que os animais dimulam por este mundo, usando os objetos mais banais como equipamento e armas, tem muita piada. No geral, Biomutant está longe de ser um grande jogo e é sobretudo um conjunto de boas ideias que não foram muito bem implementadas. Tenta fugir e muitas vezes consegue dos habituais estereótipos dos mundos abertos à exploração. No entanto, também não é um mau jogo. Mas se o estúdio continuar a trabalhar nas suas correções e considerar as críticas apontadas para as versões de nova geração, a sua qualidade poderá subir bastante. E era bom que isso acontecesse.